Gente do céu, achei um taquinho de nada de queijo aqui. A megera escondeu, gente, tu viu essa isca? Mas eu não vou comer, é lógico que eu vou comer. E um potão de doce de leite, gente. Isto é uma maravilha. Ela vai comer queijo com doce, mas eu também, que eu amo. Principalmente doce de leite com queijo de manteiga, mas era só o que faltava. A praga escondeu, né? Escondeu para que eu não visse, só podia ser. Mas eu achei. E vocês aí, pessoal? Vocês gostam de queijo de manteiga com doce? Ai, com doce de leite. Eu amo, eu adoro, uma delícia. Me fala aí, na região onde você mora, no estado onde você mora, vocês têm esse costume de comer doce de leite com queijo? Fala aí pra mim.